It's the Beanie and Cecil Show. Come go sailing, we've waited long enough. For Beanie and Cecil to sing as John and Captain Huff and Puff. It's time for adventure. Hoop boat, some fun. Oh joy. With Cecil the Seasick Sea Serpent and good old Beanie. Boy, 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 boy. Achoo. Join us for fun with Beanie and... Lovable, gullible, harmless, harmless, 10 foot tall and wet. Cecil the Seasick Sea Serpent, created by Bob Clampett. I see. So come on, kids, let's flip our lids. Higher than the moon. Cause now Beanie sets you a whole half hour. Bob Clampett cartoon. Super Sessio. Tu scioggi se la possesso si mettilo. Ora chi può farci? Vieni! Sono io, sto qui! A chi? Vedi il mio diploma di Super Serpente! E qui sta la super roba do Super Sessio! E há uma coisa que nós malvados não podemos suportar, é um cara bonzinho. Se aquela estúpida serpente marinha vier se meter para o meu lado, vou mostrar a ela uns truques sujos. Cuidado, esse truque é dos sujos, confidencialmente. É uma graça. Agora vejo como faço aquele cara de palhaço. Malvado pegou!